vou repetir isso, subir isso, sabe? Eu formaria em Lagoas, de Lagrangiana, em Lagrangiana, para partir, tá? Aquilo ali eu vou supor que você já aprendeu, não vou ficar refazendo o curso da graduação, não. Então, vou fazer um curso de mecânica clássica, sim, só que é mecânica de sistemas contínuos, portanto, vamos trabalhar com campos e não com partículas discretas, tá? Então, o nosso sistema vai ser, vamos estudar os campos clássicos, não relativísticos e relativísticos. Vou colocar aqui os tópicos que nós vamos abordar. Esses campos clássicos eu já vou começar hoje, né? Hoje eu estou só fazendo um esquema geral aqui de apresentação. Tá? Então, o esquema é, então, nós vamos ter uma autoavaliação, né? Mais uma autoavaliação. Um grupo. Quarta-feira, eu escolhi esse dia, porque já é um dia que eu vou ter que estar fora para o valor, fora do estado. Eu vou deixar já marcado esse dia para vocês fazerem a avaliação, que eu não preciso estar aqui, tá? Dia 2 de manhã, quarta-feira. Depois, é a entrega do trabalhinho de final de curso. Já tem orientador, de repente conversa com o orientador, procura um tópico que possa ser útil para o assunto de tese, se for o caso, se houver algum tipo de interseção entre os tópicos do curso, o assunto da tese, vocês podem fazer um trabalho já direcionado para a tese, não tem problema, né? Levantamento da literatura, tá? Então, geralmente eu coloco essa entrega desse trabalho no finalzinho do mês de julho, para vocês poderem trabalhar em paz. Se for preciso, eu estico também. Esse ano, o prazo era 28 de fevereiro, eu acabei estendendo até hoje. Eu recebi trabalho até hoje, dia 20 de março. Não tem problema, eu falo com a secretaria segura um pouquinho. O importante é, quer fazer bem? Precisa de mais tempo? Então, faz mais tempo. Mas não faça questão, olha, quer ser o prazo meia-noite do dia 31, está fora. Não tem isso não, tá? Se for preciso, a gente estende também. Mas vamos botar uma data sobre disciplinar aí, gente, né? Então, isso aí, às vezes, né, vai depender de vocês. Se vocês acharem que fica complicado fazer um trabalho, quem não quiser fazer o trabalho, o essay, pode fazer uma avaliação oral. Então, eu prefiro dar avaliação oral. Prefiro avaliação oral, é melhor que o próprio escrito. Eu não acredito muito no próprio escrito. Porque o próprio escrito a gente cisca daqui e dali, você acaba fazendo as coisas, mas de repente você nem sabe direito o que está fazendo. Prova oral você não tem como enganar, você está no quadro. Fui educado lá, eu fiz o doutorado, a gente tinha que fazer os dois primeiros anos do doutorado e 18 exames orais. E é a melhor coisa, porque você prepara o exame oral, aquilo fica bem organizado na tua cabeça, todos os tópicos, eu sorteio o tópico do exame oral, quando você sorteia o tópico, você já tem tudo na cabeça, mais ou menos, o que você vai falar. Então, organiza muito o raciocínio da gente, o sentido do espírito crítico, porque na prova de texto tem 4 horas, você risca daqui e faz um pedaço da primeira, volta para a segunda, no final, você tem uma porção de coisa feita, mas tudo desconectado. Ao passo que uma prova oral, você, eu geralmente faço prova oral com 2 professores, né? A gente tem que chamar um externo, obviamente. Então a gente coloca 2 professores e a pessoa apresenta o tópico, né? Mas não é pegadinha para resolver o problema no quadro dele, não. A gente coloca um tempo e fala, ó, escute aí tudo que você sabe sobre o formalismo newtoniano, certo? O cara vai lá e fala, então, sistema caótico, o cara vai lá e fala alguma coisa. Então, eu gosto de fazer isso. Vocês podem escolher entre o essay escrito, ou, perdão, ou a gente saudade, dá uma olhada. Esse semestre eu fiz prova oral em conjunto. Retendo em dezembro, a gente fez uma prova em conjunto. Eu boto, às vezes, as pessoas que querem ser examinadas oralmente na sala e a gente faz uma avaliação oral em conjunto, com perguntas, assim, e gera discussão, para a gente sentir mais ou menos como é que o nível de discussão está acontecendo. A gente consegue perceber se o estudante adquiriu maturidade no assunto, ou se ele simplesmente sabe o assunto, tá? Quando você tua avaliação em um grupo, dizer, o teu curso de mecânica clássica, ele faz a natureza trabalhar em grupo ou individualmente? Assim? A natureza trabalha em grupo.
mas a gente, para entender a natureza, a gente prefere organizar ela individualmente, né? A gente pensa no elétron. A natureza tem muitos elétrons, né? O teu curso de mecânica clássica vai trabalhar individualmente. E a... assim, acho que o processo de aprendizado é individual, cada um tem um tempo. Não, digo, o comportamento das partículas. Não estou falando do... Grupo. Vamos trabalhar individualmente na tua mecânica clássica? Não, é um grupo. Vamos falar de sistemas contínuos. Nada de falar mais de sistema de N partículas. Sistema é contínuo, é campo, mais partículas. Tá, então, pode escolher também a variação oral. Aí fica a critério de vocês. Bom, então isso aí, mais ou menos, é a agenda geral. As nossas aulas vão ser às quartas-feiras, tá? Eu dou 4 às 8, mas eu dou intervalo também. Geralmente a gente faz assim, eu gosto de fazer... 1 hora e meia de aula. Aí a gente dá 15 aulas, chamada aula russa, né? A gente vai fazendo intervalos progressivos. Você pode fazer 1 hora e meia de aula, dá um intervalo de 15 minutos, ou pronto, de 4 às 5 e meia, 15 para as 6, 4 e meia, 5 e meia, 15 para as 6, a gente vai. Aí, 15 para as 6 eu retomo, vou até 15 para as 7, dou até um intervalo de 15 para as 7, até 7, até 7, 5. O segundo intervalo pode ser um pouquinho maior, e depois a gente fecha até as 8. Tem dia que a gente embala. Aí eu termino mais cedo. Se a gente embalar direto, eu termino 7h30 também, tá certo? Aí vai ser dependendo do dia, do cansaço, né? Aí a gente vê na hora. Mas geralmente eu dou pelo menos 2 intervalos para vocês darem para respirar, tá certo? A lista está pronta aí? Está passando, está com o Gilson, né? Gilson, mas ele está passando. E aí eu vou fazendo apresentações para todo mundo se apresentar. Bom, meu nome é José Leal, tá? Vou deixar o e-mail aqui. Alguém precisar entrar em contato, mas se não dá, a gente vai estar em contato. Geralmente todo domingo chega um e-mail para vocês, tá? Lembrando que o CPF existe. Está pretendendo
entrar para o mestrado, doutorado, que você tem, mas está comendo pelas beiradas, está chegando pelos cursos, certo? Se internalizando com o CPTF para depois entrar para valer no programa. Você fez o ano passado para entrar no magnetismo com a gente? Foi, e mecânica clássica eu já fiz um tempo. Já tinha feito. Você é meu, por favor. Meu nome é André, eu terminei mestrado em Astronomia no Observatório Nacional. Tá certo. E queria melhorar a minha formação. Tá certo. Mas você está no CPTF? Eu estou com uma disciplina avulsa. Ah, isolada. Disciplina isolada, se chama aqui. Você está no AI? Continua no AI? O cabelo está facilito agora. Estou de facilito. Tá certo. Quem te orientou lá? Renato Duque. Ah, tá certo. Isso aí, você já está no pós-doutor. Meu nome é Froison, aluno de mestrado. Está no mestrado, cara? Está no mestrado. E estou no INCA, Grupo de Cosmologia. Você também é cosmologista, né? Está trabalhando com quem, Tom? Felipe. Está com o Álvaro. Está certo. Você? Sou João. João. E eu comecei a mestrado agora, eu não tenho... Está certo. Você veio de onde? Da PUC. Primeira PUC. Veio da PUC, né? Tinha iniciação científica lá? Tive. Desde com quem? Com a Patrícia Gostosa. Ah, tá, penso. Certo. Então você é da área de matéria condensada, né? É, eu tô tentando sair dessa, sim, na verdade. Tá certo. Tá, vai mudar de vida. É. Tá bom, mas tudo bem. Você também foi aluno da PUC, eu fiz a graduação na PUC também, quando eu era garoto, quando eu era jovem. Então tá certo. Então você tá no CBTF mesmo, estudante do CBTF, né? Então tá legal. Certo. João? João. Não, João Paulo, João. Coisa? Não, só sou João. João. Bom, se eu houver, nossa amiga que veio em São Paulo, eu estou empregando lá para a Guaratinguetá, mas tem uma tese lá em Guará. Aliás, uma boa pergunta, o primeiro ônibus para lá é 6h15 da manhã. Chega ou não? Sim, não, não chega. É São Paulo, é São Paulo. Então, de lá para cá é 6h10 da manhã, o primeiro. De lá para cá também, né? Não, daqui para lá é 6h15, eu sei. Eu liguei para a rodoviária hoje. Mas dá para chegar lá 11 horas, não dá? Que a tese é 3h30 da tarde. Eu coloco no máximo 5 horas. Eu também, eu coloco 5 horas assim, então tá legal. Eu tava pensando em pegar um São Paulo e saltar na estrada. Chega 11 horas, meio dia no máximo. Tá. Se eu pegar um São Paulo, os ônibus de ação coberta, eles param naquele posto na entrada de Itapetí Guará? Eles podem parar, você sabe dizer? Porque senão eu pegaria até um ônibus mais cedo. Mas eu tô pensando em pegar mais 6h15 de ação Sampaio. Chega lá umas 11 horas. Chega, acho que chega. Porque a tese é 3h30. Ah, dá tempo. Deixa eu dar tempo, acho que eu viro o Denis para agora. É alguma coisa de casa? Esqueceu alguma roupa lá para trazer? Um abraço para o pessoal. Tu tá amanhã, Tese Beguias. E você, por favor? Eu sou de Guaratinguetá, né? Você é de Guaratinguetá, a gente conversou. Eu chamo Luiz. Tá certo, tá certo. No momento eu não tenho área definida. Você vem de que lá, né? De que área? Eu trabalhei com o Brandinho, com o Júlio. Ah, você trabalhou com o Júlio Rocha, né, Brandinho? Eu não estou sendo ensinado, eu estou sendo ensinado. Não, está certo. Ah, depois você pode perguntar, tipo, se eu conheço algum professor que tem bolsa, assim, porque eu estou sem bolsa. Você está sem bolsa? Ah, porque aí já tem professor que tem bolsa de projeto. Aí você pode, mas aí geralmente as bolsas de projeto é física experimental. Física teórica é bem difícil, mas eu posso ter isso para você na CFC. Por enquanto está sem bolsa, né? Mas já acontece a bolsa aparecer também, que às vezes entra umas cotas aí. Você está com bolsa? Estou. Luiz. Luiz, por favor. Você? Bom, meu nome é Daniel. Daniel. Fazendo mestrado aqui no CBPF, entrei agora. Sou formado na UFC do Ceará, em engenharia mecânica, na verdade. Mas estou mudando de área e pretendo me especializar em gravitação quântica e entrar aqui no ICRA. Então tá certo. Você não veio da física lá no departamento de física? Não, mas eu fui bolso da física. E... Foi por quê? Caso aberto? Não causa aberto, Renan. Ah, não, Renan. Mas eles são. Fez o doutorado aqui com a gente. Tipo, ele semana passada, a gente estava lá no Maranhão. Ele está por aqui ainda não. Não, ele já voltou para o Ceará. A gente se encontrou lá no São Luís, na conferência semana passada. Ele já voltou para casa, que ele falou. Ele ficou um ano aqui na UERJ, né? Voltou. Gilson? É, Gilson veio da UERJ? Sim, veio da UERJ. Acabou o curso lá, né, Gilson? Acabei agora, estou começando o mestrado agora. Trabalho com o sociólogo aqui. Então, você já é terapista já, né? Meu nome é Jean, eu estou como aluno isolado aqui no CBT. Tenho minha graduação na Estadual de Londrina. Ah, você veio da UEL? Da UEL. Você conhece a Bruna? Conheço. Conhece também a Flávia? Flávia sim, está no terceiro ano. Flávia, eu estou orientando o TCC dela, tá certo. A Bruna também andou tendo uns cursos por aqui, mas a Bruna voltou para Londrina. Ela voltou para a UEL. Você trabalhou com quem lá? Eu cheguei a trabalhar com o Paulo Nath, no departamento de matemática. Ligeiro tudo. Você veio da física mesmo? Sim. Tá certo. Gaspit Sample? Andrei? Edson?
É, de São Paulo. Então, tem o Leandro que está sempre aqui. André, meu parceirão aqui, que a gente está sempre aqui. Beleza. Tá certo. Você é João também, né? Não, Otávio. Otávio, você veio de fora, tá no Ina. É, tá no Ina. Tá dando iniciação científica, né? Então, como é que vai? Tá, veja lá. O Andy falou, você assistiu o curso. Estou falando no ouvinte. Pronto. Então, tá certo. Vamos me divertir aqui. Tá legal. Tá certo. Felipe Gaúcho aí, Felipe, se apresenta aí pro pessoal. Meu nome é Felipe, estou fazendo mestrado, estou no segundo ano do mestrado aqui. E atualmente estou na área de mecânica de serviço. Mecânica, né? Você está com quem? Com o Evaldo? Com o Evaldo, né? Evaldo e o outro amigo dele, está só com Fernando. Fernando, Evaldo, Fernando Nova, né? Tá legal. Daniel? Você é Daniel, também sou mestrando aqui, também segundo período, né? Segundo ano. Estou fazendo física de oxigênio com o Tião. Com o Sebastião, tá certo. Alguns de vocês devem estar fazendo eletromagnetismo com o Sebastião também, né? Daniel, tá certo. Então, beleza. Então, eu entendi todos os meios aqui, criança, TPF, livro da Anny, Eduardo Ricardo, Ana, Thiago Reis, André.Elvas, tá certo. Robson Costa, João R. Medeiros. Então, João, é underline ou é traço? Underline. Underline. Eu sempre me confundo. Obrigado. Underline, obrigado. É João R. Medeiros, né? Isso. João R. Medeiros, yahoo.com.br, Daniel, tá certo, Pontes, Vladimir, Felipe, também tá lá. Jean, Júnior ou Júnior? Júnior, sem R. Sem R, Júnior. Jean, Júnior, Pimenta. gmail.com. Beleza? Otávio, tracinho, tracinho, bolha. É isso mesmo? São dois tracinhos? Dois underlines. Dois underlines. Meu problema é sempre o underline. Então, dois underlines, né? Otávio. Oi? Eu também tenho os pontos. Ah, não, eu ouvi que é jan.junho.pimenta. Isso. Obrigado, tá? Então tá aqui, Otávio. Underline, underline, Moura, Gilson, ponto, Correia Silva, tá certo. Aí aqui vem o Daniel, DW, underline, Alves. Deu traço. Daniel, DW, Daniel Wagner, né? Tracinho, Alves, hotmail.com, Luiz, Rodol, Luiz, cbpf.br, e Flávio, você é Lúcio? É Fábio. Fábio, né? É. Tá. Não sei, você não tem um Gmail, não? Eu tenho, então, eu coloquei o do CBPF, mas eu vou usar o Yahoo. Tá bom, Yahoo. Bota um de fora também. Então, bota um de fora, bota. Quer ver se o CBPF der pau, pelo menos o de fora funciona. O CBPF é bom, em geral é bom. Não tem muito problema, não, mas. Underline, tá? Underline. Tá certo. Você tem outro de meio? Tem um meio fora? Tá, bota. Então, é defesa de dias, né? Também é doutorado, né? Não tem calo, mas tem calo. Que funha quebrada, né? Tem. Devido ao rapaz, quebrou as unhas, né? Você? Não, esse medo aqui. Ah, então fazer cálculo, né? Tá certo. Eu, a gente teoria de campo também adquire certos calos aí, de tanto fazer gráfico, faz umas vezes, né? Já foi tempo, quando eu tinha doutorado, também tinha um calo, né? Agora fiquei preguiçoso. Os alunos aqui têm calo, né? Então tá. Então você é experimental mesmo, né? Tá certo. Tem algum tópico assim que você tenha gostaria de ligar para a mecânica para aprofundar, tem alguma coisa teria, assim? Teria de campo, né? Ah, então isso a gente vai mexer aqui, beleza. Então a gente vai falar aqui de teoria de campo com superconductividade, modelo de
corpos anal, transição de fase. Isso de fase. Ah, isso te interessa. Tá certo. Tá dentro, tá dentro, eu já tinha pensado nisso também. Bom, você já sei que os teus gostos, claro, também. Alguém tem alguma coisa assim interessante que gostaria de trazer para o curso, que não é convencional, às vezes, que é um curso de mecânica clássica, algum assunto fora, assim, sei lá, energia escura, sei lá, alguma coisa assim que possa ser... Vou dar uma série de tópicos que a gente vai abordar, mas aí vocês também têm direito, se quiserem, colocar alguns assuntos que querem conhecer, tá certo? De qualquer maneira, eu ia colocar essa discussão da sua competitividade aqui, quando a gente fizer teoria de gate, quando a gente fizer falar sobre encadenância de gate, né? Que é importante tanto na mecânica, quanto na eletromagnetismo, quanto na mecânica quântica, quanto todas as áreas da física, para a gente falar sobre a competitividade. Vou trabalhar um pouco com a discussão da dinâmica do spin. O que é o spin na mecânica clássica? Como é que a gente pode formular uma mecânica pseudoclássica do spin? E aí isso vai trazer a supersimetria. Então vamos trabalhar alguns modelos mecânicos supersimétricos. Não teoria quântica supersimétrica, mas algumas teorias, alguns exemplos de teoria clássica supersimétrica. Sugestão de assunto, você vai colocar os assuntos para serem para o trabalho, né? Outro curso também. Não, não sei se esse assunto é setor escalar do modelo padrão. Ótimo, setor escalar do modelo padrão geralmente eu faço aqui no curso, porque você pode fazer o modelo do sigma, por exemplo. Quer dizer, está falando de Higgs, né? Mas aí a gente pode generalizar o Higgs para modificar o modelo sigma não linear, que é muito importante em ferromagnetismo, né? Tem uma aplicação bastante grande. Agora, quem já ouviu falar desses sistemas de matéria condensada, desses sistemas de separação carga e spin, né? esses novos materiais planares, né? Que apresentam esse fenômeno bem interessante de formação de dois tipos de estruturas, os óvulos e os espinos, né? Sai o spin do elétron, sai para um lado e a carga do elétron vai para o outro lado. É como se houvesse dois tipos de excitação. E isso aí leva a um setor escalar, que a gente pode descrever de um modelo sigma no geral. Então, eu vou colocar uma proposta aqui de temas, tá? Que a gente vai, em princípio, abordar e depois a gente pode mexer também. Pronto. Então, vamos começar descrevendo, né? A transição aos tópicos aqui, né? Vamos começar a trabalhar a transição partículas, né? O sistema de partículas, vamos para campos. Tá, esses campos eles podem ser não relativísticos ou relativísticos. Né? Então, vamos falar de campos que seriam não relativísticos para começar e depois campos também relativísticos. Falar aqui de sistemas, algum sistema interessante, pode ser. Já que a gente vai falar de campo, vamos falar de campo eletromagnético e vamos discutir alguns efeitos interessantes no eletromagnetismo. Hoje a gente sabe que o eletromagnetismo está sujeito a muitas variantes. Né? Hoje a gente tem catalogado cerca de, último levantamento de novembro, até 28 categorias de teorias eletromagnéticas que a gente pode trabalhar. Claro, o inicial é Maxwell, a gente parte de Maxwell e depois foi falar em Maxwell. Sou 31. Não, é porque eu não botei, não atualizei minha lista, eu peguei minha lista de novembro. Na verdade, tem até mais. Eu já descobri até mais uns. Na conferência de semana passada de violação da simetria de Lorentz, eu descobri mais duas categorias interessantes. Mas, vamos dizer, entre o que o Dória falou, tem 28 e 31 teorias eletromagnéticas. E uma das coisas mais interessantes que vão surgindo no eletromagnetismo é a possibilidade. Então, acho que é bom botar o nome do site do professor Global. Aí eu vou colocar daqui a pouco, aí eu vou pegar os dois sites aí. Professor Global, o vídeo aula, vou colocar assim. O campo eletromagnético e os possíveis efeitos não lineares. Então, a gente pode ter efeitos não lineares interessantes.
estão ligados, por exemplo, à existência de objetos que os cosmólogos, os astrofísicos conhecem, mas que a gente não precisa fazer uma experiência celestial para poder chegar a esses objetos, que são os termos axiônicos. Então a gente tem aqui efeitos não lineares devido a axiões. Então, esse experimento aqui. Esse experimento é muito interessante, é o Light Shining Through a Wall. É a luz que brilha através de uma parede, é um experimento que a luz é jogada sobre uma parede completamente opaca. Mas ela passa para o lado de lá, ela atravessa a parede opaca. O fóton, ele se transforma em um objeto chamado axion através de interações não lineares e ele reaparece do outro lado da barreira sob a forma de um novo de fóton. Então isso aí comporta uma possível evidência de efeitos não lineares na lente magnética. E outro experimento, que é a polarização do vácuo por lasers PDLAS, que também é um experimento de alta precisão que vem sendo trabalhado, ainda sem resultados conclusivos, né, na Universidade de Padua, na Itália, sobre também efeitos de não linearidade dentro da eletrodinâmica. Então, nós temos correções não lineares a equação de Maxwell, por exemplo, tipo divergência de E, não é mais pouco. Eu tenho divergência de E, e posso ter um termo de tipo, algo do tipo divergência de E. Aqui tem um parâmetro, não vamos discutir. E aqui eu posso ter alguma coisa do tipo V ao quadrado, E. Então, eu tenho um cúbico nos campos que pode corrigir as equações de Maxwell. Esse termo aqui pode estar ligado a fenômenos bastante interessantes, né, que são chamados de birefringência, em que os experimentos de astrofísica com luz proveniente de galáxias distintas podem estar indicando também, através da chamada birefringência desses raios. Né? Então, tem uma série desses raios luminosos, dessa radiação, às vezes radiação X também, não é só espectroscopia visível, mas espectroscopia, sobretudo, de raio X, que pode ser interessante para discutir esses efeitos não lineares. Estou usando o campo eletromagnético, porque é um campo que é conhecido de vocês e com isso eu também tenho uma interface com o curso do Sebastião. A gente pode aproveitar para falar dessa distinção em dois fóruns distintos. Né? E aí, nós vamos falar do que o colega colocou, que é o setor escalar. Nós vamos falar aqui dos chamados modelos sigma lineares. Esses modelos sigma não lineares são também bastante importantes em muitas, no próprio modelo padrão, na própria teoria eletrofrata. Quando a gente estuda, né, no LHC, esse setor de bósons vetoriais massivos, né, W mais, W menos, E0, bósons vetoriais massivos, eles têm uma polarização, eles sabem que uma partícula de spin 1, ela tem três estados de polarização, mais 1, 0 e menos 1. O estado de polarização 0, eles, no modelo padrão, eles formam uma estrutura chamada modelo sigma não linear, que é muito aplicada também no ferromagnetismo. Aliás, quem começou a trazer essa discussão dos modelos sigma para o ferromagnetismo foi o próprio Heisenberg. Né? Porque Heisenberg estava muito desiludido com a teoria de campos na época do Dirac. Ele achava que Dirac era quase que um impostor. Então, Heisenberg tinha uma mágoa muito grande de achar que Dirac estava degenerando a física com a teoria que ele escreveu, com a famosa equação de Dirac e o modelo de Mares, né? De Mares de partículas, né? O modelo de Mares de energia negativa, a previsão de antipartícula. Então, Heisenberg e Pauli, eles eram ferrenhos agressores do Dirac nesse sentido. E aí o Paco Heisenberg escreveu para o Bohr dizendo que ele estava se retirando dessa área de física de partículas e campos, porque ele achava o episódio da equação de Dirac o episódio mais triste da física daquela época. E que com isso ele então preferia passar os dias aí estudando magnetismo. Daí ele foi, quebrou uma simetria ali. Né? Aqui o nosso curso a gente vai trabalhar com esquema de simetria também. Então, esse modelo de sigma. Simetria pode, não pode quebrar a cabeça. Simetria ainda podemos quebrar. Né?
E aí, criticava tudo? O Heisenberg criticava que ele achava impossível você dar interpretação física para partículas livres com energia cinética negativa, que era o problema das soluções que o Dirac interpretava como pósitron. O Heisenberg era radicalmente achando que a física não chegava a tal ponto. E aí ele resolveu se retirar, né, e nesse retiro dele, ele resolveu se dedicar ao magnetismo. E aí saiu os modelos ciclo na nuclear. Mas você poderia dizer que o Dirac foi o primeiro a assim, usar na prática a simetria em física, assim? Eu estou querendo falar do seguinte nível. Desde que a gente via com Einstein, Einstein vinha usando a invariância da luz. Então, da invariância da luz se tirava as cores, com esse dogma ou experimental. E de repente apareceu a simetria, que não começa com Weyl, antes de Dirac. Mas botar a mão na massa, de bom, agora tem uma nova partícula, tem uma nova. Pois é, nesse sentido, vamos dizer assim, a simetria, né, vamos dizer, a gente está falando de 1928. O período, é claro, a gente já se falava de simetria rotacional, o próprio Einstein, né? A simetria dos referenciais, você colocou inerciais, na verdade, a relatividade restrita, ela é a expressão de uma grande simetria, que é a invariância da luz frente à mudança de referenciais inerciais. É o princípio de simetria, mas é o princípio de simetria, vamos colocar, dentro de uma visão mais, me perdoe os einsteinianos, uma visão mais conformista, no sentido de que você quer adaptar um princípio de simetria a um fenômeno que você já está observando. Dirac foi mais radical. Com a entrada da mecânica quântica, o próprio Dirac, quando ele escreveu o primeiro tratado que funda mesmo a mecânica quântica como uma nova disciplina da física, né, em 1926, que ele faz aquele tratado chamado Teoria das Transformações, que ele nem chamava ainda de mecânica quântica, que eram transformações, eram medidas, na verdade. Né? Então, Dirac, quando ele escreveu o princípio das transformações, a teoria das transformações se funda, vamos dizer, a mecânica quântica, a simetria começa a ter, fica claro que a simetria tem um papel muito importante nos sistemas, né, nos sistemas atômicos, porque ela vai responder pelas leis de inversência. Então, por exemplo, o fato da gente ter a tabela periódica, o modelo atômico de Bohr, né, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 3d10, aquela tabelinha, aquelas leis de inversência, né, 2n mais 1, né, 2n ao quadrado, aquele grau de degenerescência é a expressão de uma simetria que está presente no átomo de hidrogênio. O átomo de hidrogênio tem uma simetria SO4, duas simetrias SO2 dentro do átomo de hidrogênio e responde por essa. Isso tudo, vamos colocar, eram simetrias mais classificatórias. Dirac, eu acho que nesse sentido ele dá um passo bem forte, porque ele estipula uma equação que liga, ele une duas áreas da física que até então não eram unidas, a relatividade e a mecânica quântica. Então, Dirac fala, o elétron é relativista. É. Mas o elétron também está sujeito, pode estar sujeito aos princípios quânticos. Então, ele pega um elétron que seja relativista e quântico e escreve uma nova equação, que é a chamada equação de Dirac, que a gente chama, né, na gíria de mecânica quântica relativista. Dentro da equação de Dirac, Dirac percebe a simetria. E essa simetria, que é a simetria de conjugação de carga, é que é a simetria, vamos dizer assim, impactante nesse sentido. É uma simetria. O princípio matemático que ele observa, que é respeitado dentro da sua equação e que leva a uma previsão completamente radical em física, que é a previsão de antimatéria. Até então, nem se falava, nem se falava. Então, Dirac, né, na equação de Dirac, quando ele percebe a simetria de conjugação de carga e interpreta as soluções malditas por Heisenberg e por Pauli de energia negativa como sendo novas partículas, ele fala, existe na natureza um espelho das partículas, que são as suas antipartículas. Elas têm a mesma massa. Na época, Dirac não estava claro ainda. Nesse ponto, a gente tem que dar uma palmatória e dizer que Pauli teve um papel importante, porque Pauli fez alguns comentários. Dirac, na época, ele achava que, nós estamos falando de 1928, 1931, só tinha poucas partículas conhecidas. Conhecia o elétron, 1897, o próton, 1919, e o fóton. Em 1925, com a experiência de Compton, não se tinha outra partícula. Então, Dirac achava que talvez a antipartícula do elétron fosse o próton. O próton poderia ser o antielétron, como ele tem a massa mais robusta, 2.000 vezes maior, ele achava que pudesse ser um antielétron num estado excitado. E Pauli, nesse sentido, deu algumas indicações de que a partícula e a antipartícula devessem ter a mesma massa. Dirac, então, revê essa questão,
E ele realmente estipula, não. O princípio de conjugação de carga estabelece que elétrons e antielétrons, que são os pósitrons, têm que ter a mesma massa. Próton e antipróton têm que ter a mesma massa. Então, tirar já desvincula o próton de ser a antipartícula do elétron. Então, ele fala, não, tem um pósitron e tem um antipróton. Ele chega a essa conclusão, baseado em simetria. Então, esse talvez seja o momento em que a simetria tenha tido um impacto maior, porque foi realmente o primeiro impacto, a primeira previsão de uma partícula baseada em abstração puramente matemática. Não tinha nenhuma física, nenhuma física. A conservação da carga elétrica poderia também ser dita para a Dirac, assim, quer dizer, mas o Marcos, quando está botando, botou a corrente de deslocamento, né? DRT. Mandaram uma coisa meio nuvem eletrônica, certo, né? E daí quando o Dirac, se poderia dizer que ele foi, teve na conservação da carga e na conjugação da carga. Não, ele, vamos dizer assim, ele não, para ele a conservação da carga estava implícita em todos os instantes da formulação dele. Vamos dizer assim, o grande breakthrough que ele fez não foi assim, colocar um termo novo como o Maxwell fez com a corrente de Schrödinger, não foi isso. Você já quebrou a segunda simetria do estudo. Vamos trabalhar muito, vai ter muito trabalho para fazer esse semestre. Já entendi qual é a tua, quebrar as simetrias, né? Vou te dar um grupo bem SU24. Então, o Dirac, ele não lançou mão de nenhum princípio assim muito novo, assim, de conservação, princípio antigo, conservação de carga. O que Dirac lançou mão, na verdade, foi de uma interpretação. A simetria estava lá. Eu acho que o grande assim, papel do Dirac foi a coragem, né, dele chegar e dizer, não, energia cinética negativa faz sentido. Uma partícula livre, uma energia negativa, faz sentido. Eu vou interpretar isso, são soluções da minha equação, que eu posso, por decreto, jogar fora. Ah, não, só quero descrever os elétrons, então só vão servir soluções para energia positiva. Elétron livre, energia é 2 igual a P2, C2, mais M2, C4, acabou-se. Mas ele fala, não, eu vou dar um sentido a um elétron que tem energia menos raiz quadrada de P2, C2, mais M2, C4. Eu vou interpretar isso como uma nova categoria de partículas, e ele foi à frente com isso. Estabeleceu, tinha, já se sabia o princípio da exclusão de Pauli. Pauli tinha estabelecido o princípio da exclusão em 1928. Dirac se apodera disso em 1930. E aí ele usa o princípio da exclusão para dizer, não, todos os estados de energia negativa estão preenchidos. Então, por isso que a gente não vê. Eu preciso excitar, tirar um elétron de energia negativa e jogar ele no mundo. Quando eu jogo ele no mundo, o pósitron aparece. Essa foi a interpretação do Dirac. Então, eu colocaria, Dória, que o papel, ele usou a simetria dentro de outro patamar, dentro de um patamar mais de interpretação de resultado físico. Ele usa a simetria, que está na equação dele, ele não impõe essa simetria, ele descobre essa simetria subliminar na equação, e aí ele interpreta essa simetria como podendo existir, podendo significar a previsão de novas entidades físicas. Aí ele prevê o antielétron e prevê o antipróton. O antielétron, que é o pósitron, aparece no ano seguinte, 1932. O próton só aparece 25 anos depois, em 1956. Mas isso aí já consagrou o trabalho de Dirac. Ele foi a primeira pessoa que previu a existência da antimatéria a partir de uma simetria. Porque a simetria, ela tem um pouco isso, esse caráter classificatório. Na mecânica quântica, em 1928, o livro do Weil, né, sobre a teoria de grupos da mecânica quântica, quando Weil escreve esse livro, ele já escreve para poder justificar as desavenecências dos espectros quânticos. O átomo de hidrogênio bidimensional tem uma simetria SO2. O átomo de hidrogênio tridimensional é SO3. O oscilador harmônico isotrópico bidimensional, oscilador isotrópico tridimensional. O átomo de hidrogênio, nêutrons em campos magnéticos. Então, tem uma série de simetrias que elas estão embutidas em sistemas físicos, mas dentro de um aspecto mais classificatório. Dirac faz uma coisa diferente, ele usa a simetria para prever novas partículas. E daí a moda pegou. Hoje todo mundo que estava atento ao LHC sabe que uma das grandes buscas do LHC são as partículas supersimétricas, que podem ser, por exemplo, energia, matéria escura, parte da matéria escura. Quem prevê todas essas novas partículas é uma nova simetria, que é a supersimetria. Então, a partir dessa moda lançada por Dirac, né, em 31, começou a ter essa postura em física, usar simetrias para fazer previsões de novas partículas. Mas, e aí,
a gente sempre fala, hoje em dia a gente fala muito de simetria, assim, a palavra humana, é simetria de gauge, né? Você bota a mão na massa, de prever partículas, usando simetria de gauge, nas suas diferentes formas. Certo. Você diria que você, foi o Dirac que começou a fazer a simetria de gauge, ou ele ficou só na... O Dirac é das simetrias discretas, como a conjugação de carga, assim, digamos... É, que você, pra gente, você, historicamente, até o curso de sexta-feira, você com o Yang Mills começa, você já anos 54, né? Agora naquela época, quando que o Weil, aquela turma, usava, né, simetria de gauge, mas também não botava a mão na massa, né? Vamos dizer, era uma simetria, como colocasse, uma simetria mais auxiliar. Era uma simetria assim, para encurtar, para você resolver questões. Era uma simetria, vamos dizer, de natureza mais técnica. Eu acho que o Dirac deu a simetria um status mais físico. Uma simetria é algo que prevê. Você consegue entender sobre os sistemas físicos sem conhecer a dinâmica dele, muitas vezes, mas conhecendo as simetrias. O trabalho de Dirac de 39, que vale a pena todo estudante de física ler, e todo estudante de matemática também, que é On the Relation Between Mathematics and Physics, esse trabalho dele publicado em 39 no Proceedings da Royal Society de Cambridge, é um trabalho lindo nesse sentido. Ele mostra que a matemática não deixa de ser um instrumento físico também. Um instrumento que faz o físico perceber aspectos da natureza onde ele não tem aparelhos para perceber. Então, você fala de 1938, 1939, não tinha acelerador. Mas você já queria conhecer se a questão que o Dirac se colocou para escrever a equação. O Dirac, quando ele escreveu em 31, fez um famoso trabalho, 3 em 1, o famoso Proceedings of the Royal Society de Londres, que ele prevê o pósitron, que ele prevê o monopolo magnético, que ele quantiza a carga elétrica. Nesse trabalho, 3 em 1, a questão não era nada disso. Ele não queria saber nem de monopolo magnético, nem de pósitron, nem de quantização da carga. O que ele queria saber se o elétron é elementar ou composto. A pergunta que ele se colocava era: será que o elétron é uma partícula fundamental? Porque ele já desconfiava que o próton não fosse. Porque ele achava que a massa do próton era excessivamente grande. Então ele fala, se o próton é composto, ele tinha na cabeça um pouco que o próton pudesse ser a antipartícula do elétron, ele fala, se o próton é composto, não pode ser que o elétron também seja. Então ele partiu para essa investigação, saber se o elétron era elementar ou não. Então, quer dizer, a questão primordial que ele estava se colocando era a elementaridade do elétron. Agora vocês imaginam, nós estamos em 1932, né? Depois a gente vai, esse trabalho do Dirac é de 38, 39, publica em 39, mas é de 38, não se tinha nenhuma ideia de como você pudesse ter energia suficiente ou ter um aparelho que pudesse investigar a estrutura interna do elétron. Até hoje ninguém viu a estrutura interna do elétron. A gente já conhece os quarks dentro do próton, mas o elétron continua sendo uma partícula elementar. Até quando não sabemos, mas ele ainda é uma partícula. Então, o Dirac colocou essa questão. Essa questão, ele falou, só pode ser respondida com a matemática mais abstrata. Então, às vezes, o papel da matemática na física é substituir um experimento. É um experimento muito nobre que o homem tem chamado abstração, que é a cultura da inteligência. Né? Então, não adianta você só colocar a mão na massa e quebrar a unha. Tem uma certa hora que é a cabeça. Quebra a cabeça, mas não quebra a unha. A unha está sempre linda, né? Nem a minha, toda ruída. Não, mas você quebra, roi a unha, quebra a cabeça e descobre uma nova coisa. Então, um pouco essa é a visão. Esse paper vale a pena vocês lerem. Eu tenho um PDF dele. No e-mailzinho de domingo, eu posso mandar para vocês. O PDF desse paper é formativo. Qualquer estudante de física e qualquer estudante de matemática lê esse belo trabalho de Dirac, que é escrito sem, são 12 páginas, sem nenhuma equação. Está lá. Como se vocês estivessem lendo um texto de sociologia ou de antropologia das partículas. É um trabalho muito lindo, tá? Muito bonito. Então vale a pena vocês lerem para valorizar essa relação entre física e matemática. Não é algo imperialismo, né? Tem uma hora que uma manda outra, então a física e a matemática elas estão sempre caminhando juntas, né? Uma é mais importante do que a outra, e nem a matemática é só uma linguagem da física. Eu acho que essa é a grande lição que o Dirac deixa. A matemática não é uma linguagem da lógica, não é só uma linguagem. Eu sou um utilitarista da matemática. Matemática eu vejo como objeto que eu utilizo. Não, matemática faz parte do pensamento físico. Ela pode substituir um experimento. Pode estar substituindo um aparelho. Então, eu não consigo construir. Mas não vai. A minha pergunta volta sobre a questão de quando se começou em física botar a mão na massa
Ele prevê partículas nos contorílicos com simetria de gauge. Certo. Até então, estou escutando que dirá que trabalhou com a simetria discreta, né, que se chama de conjugação de carga. Em 1935, o pessoal já, já falava de Mevlin. De Mevlin, que é seu. E esse pessoal já falava de Mevlin, e ali me parece que já tinha essa questão da simetria de gauge. Falavam de mesmos, mas já criando umas lagrangianas, com invariância de gauge, com uma simetria de gauge dentro dela. Você acha que, vamos dizer, foi ali que fazia a simetria? Eu estou querendo dizer, quando a simetria de gauge também não começou com Young Mills em 54. Começou aquele período. Então, ele está querendo aqui rastrear. Eu pergunto se, não é Tira que começou. Tira aqui. É. Só para você ter uma ideia, em 54 Young Mills, simetria de gauge, mas Dirac, em 33, Enrico Fermi já lança a mão da invariância de gauge da eletrodinâmica. 33, aquele trabalho dele com o quantum electrodynamics. Depois, Dirac, em 42, plena guerra, Dirac escreveu um trabalho sobre a simetria de gauge, também na eletromagnetismo. Aí em 52, olha só as datas, 52, ele faz outro trabalho sobre a importância da simetria. Não, desculpa, em 42 ele faz um trabalho importante sobre a simetria, a invariância relativística para a física de partículas. Em 52, dois anos antes de Young Mills, ele faz um trabalho fundamental que é sobre o princípio de gauge na eletrodinâmica, tanto clássica quanto quântica. E aí, 54, saiu do meu. Mas desde depois, todo esse pessoal Feynman, Tomonaga, que ganharam o prêmio Nobel, foi de 45 a 50 que eles trabalharam. Isso. É, a pergunta é a seguinte, qual foi o trabalho que citou, que ali já tinha simetria de gauge, né? Claro. Qual foi o trabalho anterior que citou, que excitou, ou teve uma construção, então, entendeu o que citou, entendeu assim? Certo. E isso que eu pergunto, em 1935, a turma de mesmo já trabalhava, acho que você entendeu. É, e o Carl já tinha feito a previsão dos mesmos, né? Mas eles já botavam um simetria de gauge, não não, eles tinham uma simetria global, SO2, mas não tinha uma simetria global. Exato, eles tinham uma global. Bom, a literatura, se vocês olharem a literatura, vocês vão ver muita referência ao trabalho do Weyl. Trabalho na simetria de escala, mas não é exatamente a simetria. A simetria de Weyl, ela foi muito apropriada para descrever algum tipo de transformação de gauge. Mas eu acho que na minha, pela análise histórica que a gente pode fazer, os trabalhos importantes que culminaram com Young Mills foram os trabalhos do Fermi e do Dirac sobre o papel da simetria de gauge na descrição da eletrodinâmica quântica. Então, esses trabalhos são trabalhos do Enrico Fermi de 1933, cara. Muito bem antigo. Quer dizer, Dirac, a primeira trabalho de teoria quântica de campo mesmo foi o de Dirac de 1937. Mas o Fermi retoma essa discussão em 1933, porque Dirac já tinha feito a equação dele, e em 1931 Dirac já tinha mostrado a existência da antimatéria, e em 1932 a antimatéria foi medida, foi detectada, né? E aí, por Anderson. E aí, Enrico Fermi acreditou pesadamente que aquilo era a maneira mais correta de descrever a interação eletromagnética quanticamente. Já que a gente está no teu curso em campos clássicos, a pergunta seria o seguinte, dizer, quem foi que escreveu a primeira lagrangiana clássica da QED? Da QED. Clássica, vamos colocar assim, todo mundo começava, quer dizer, as equações de Maxwell são clássicas, né? Agora, quando você vai, usa a formulação de Minkowski, em 20, Dirac, vocês têm ideia, Dirac em 24, 23, ele não conhecia as equações de Maxwell. Quando ele entrou no doutorado em 1923, ele falava que um dos grandes assim, furos na formação dele, que ele tinha ouvido falar nas equações de Maxwell, ele não tinha estudado ainda as equações de Maxwell. Bom, nessa época, 23 estou falando, né? Ele entrou pela física atômica, depois é que ele entrou pesado na teoria de campo. Em 24, 25, você já tinha a formulação
covariante do elétron naquele tipo. Você já tinha um lagrangiano clássico, uma ação clássica para descrever elétron de marca de massa. Já sabia derivar as equações de marca do princípio variacional. Teorema de Noether, dessa época, 17, 18. O Dirac, ele era engenheiro elétrico. É, pois é, ele era engenheiro. E os cursos de engenharia elétrica, principalmente aqui no Brasil, eles não dão a equação de Marx. Propriamente, né? E ele, pô, ele era de, digamos, 1923, que ele entrou no doutorado, ele falava isso, que ele num seminário ouviu falar nas equações de Marx. Ele achou tudo muito interessante, ele ficou muito estimulado para ele. Mas aí ele entrou trabalhando em física atômica, problema de emissão, de átomo, ele só começou a tocar nessas coisas em 25. Então vamos fazer formulação lagrangiana newtoniana para campos E e, vamos dizer, simetrias na formulação canônica, uma approach canônica. É o que vocês já ouviram falar, vamos dizer, teorema de Noether, conservações, né, são simetrias na approach canônica. Tem um estudante do grupo, Leonardo, ele vai defender a tese de mestrado dele depois de amanhã, sexta-feira, e ele é muito bom, ele conhece bem sistemas vinculados. Então eu vou pedir para ele, ele sabe isso melhor do que eu. Então eu vou pedir, já que tem uma pessoa que sabe isso melhor do que eu vou pedir para ele dar umas duas aulas para vocês sobre o formalismo de Dirac, o formalismo hamiltoniano para campos vinculados. Eu vou colocar isso aqui, vai ser um tópico interessante. Seu análogo na física na mecânica de partículas dispersas, mas fica muito mais simples. Então eu prefiro fazer isso já com os campos, porque se vocês precisarem trabalhar com sistemas de partículas, a particularização é muito mais simples. Tá? Então eu vou preferir fazer tudo com campo, mas quem quiser ficar no âmbito das partículas, pode também fazer claramente a transcrição para partículas. Estuda vínculo para sistemas de partículas, na mecânica, na mecânica de partículas. Né? Estuda simetrias, teorema de Noether, mas eu vou tentar fazer tudo para campo, porque já fica uma coisa, acho que todo mundo, né? Dificilmente, né, na vida profissional, muito difícil, a não ser que o cara se dedique realmente a essa área de pesquisa. A gente poucas vezes trabalha com as partículas, a gente geralmente trabalha com campos. O pessoal da matéria condensada trabalha o tempo todo com campos, né? Campo médio, não importa. O pessoal da cosmologia, campos para lá o tempo todo, né? Campo, né? Pessoal da teoria de campo, pessoal da física de partículas, é o objeto mais, assim, hoje em dia, né, o objeto mais consumido na nossa área são os campos, né, sejam clássicos ou não clássicos, né, relativísticos ou clássicos ou quânticos, relativísticos ou não relativísticos, de repente é não relativístico e quântico, de repente é relativístico e quântico, de repente é só relativístico, não importa. Nas várias formas possíveis, o que a gente trabalha são os campos. A gente também trabalha com partículas, claro, mas são momentos mais transitórios e é muito mais simples, gente, particularizar no caso de partículas do que da partícula generalizar para o campo. Da passagem da partícula para o campo tem alguns aspectos que não são óbvios. Então por isso que eu vou querer fazer com vocês, né, um curso de mecânica clássica, mas em cima dos campos, quer dizer, um curso de mecânica de campos clássicos, tá? Não mecânica de partículas clássicas. Bom, então. Vamos trabalhar também com a questão dos vínculos. Aqui a gente vai estar falando de coisas tem uma interpretação geométrica. Aqui, por exemplo, a gente vai ver aqui, porque está aqui, na verdade, isso aqui é relatividade geral. Aqui a gente vai construir, dentro dos modelos sigma na unidade, a gente tem um belo laboratório para construir toda a formulação da relatividade geral. A gente vai ter as conexões, os símbolos de Christoffel, a gente vai ter os derivados de covariantes, a gente vai poder falar de curvatura, tensor de Riemann. Tudo sai de uma teoria bastante simples que pode estar descrevendo, por exemplo, um material ferromagnético. Ou, por exemplo, um problema simplíssimo, que é uma partícula que se move em cima de uma esfera. Se eu for estudar a física de uma partícula que só se desloca em cima de uma esfera, a gente ganha todo o ferramental da relatividade geral. A gente ganha
toda a questão das conexões, tem a questão da métrica, convenções, curvatura, torção, se for o caso. Né? Então, eu vou aproveitar esses momentos aqui para dar um passinho mais forte. Eu não vou colocar a relatividade geral, né, a formulação da geometria riemanniana direto para o curso, mas ela vai render em vários momentos, a gente vai aprender essas coisas ao longo desses tópicos aqui. Então, vimos a formulação newtoniana. Aí, a questão que o nosso colega colocou também, a nossa colega também, vai falar sobre isso também aqui. São simetrias de gauge. E do Google Landau aqui, a gente vai estar falando basicamente da supercondutividade e do mecanismo de Higgs. A gente vai estar falando disso aqui. Então, precisa de dados ao menos já tentar ter uma tintura aí sobre alguns tópicos. Claro que esses tópicos vão ser abertos, né? A gente vai ter muita coisa e também tem coisas que eu vou ficar aqui o tempo todo ensinando. Acho que vocês já passaram dessa época, né? Aquela coisa disciplinar de tudo o professor tem que ensinar. Vocês agora são incapazes de aprender. Meu estilo de trabalho é um pouco assim. Eu duas coisas, né? E alguns tópicos eu gosto que vocês trabalhem conta própria, dou referência, dou site, dou material de leitura, as teses, é muito bom a gente aprender certas coisas, boa tarde, vem para vocês lerem, dou algumas coisas assim para vocês aprenderem por fora, porque tem muita coisa que imagens que modificada para mostrar muito cálculo no curso, né? Eu acho que ninguém aqui precisa aprender mais para ser integral, acho que é tão humilhante eu resolver uma integral com vocês, né? Uma integral, ajudando mudança de variável, integração por partes, usar todos aqueles truques, todo mundo já cresceu para isso. Tem até vergonha de resolver um integral para vocês. Tem mais vergonha de resolver até do que não resolver. Porque às vezes a gente não consegue resolver uma integral, porque é difícil mesmo. Mas quando a gente resolve uma integral para barbada, que nem para moças e moços que nem vocês, eu acho que é humilhar a pessoa. Integral, todo mundo sabe resolver integral, todo mundo sabe série de Fourier, todo mundo sabe transformada de Fourier, todo mundo sabe transformada de Laplace, todo mundo sabe funções especiais. Quem não sabe, o Maple sabe. E o Maple é o nosso Google, né? Então pega o Maple, pega matemática, pega alguma coisa, ele sabe resolver todas as coisas. Eu não vou fazer um curso aqui de malabarismo. Aquelas funções de Bessel complicadas, isso, ó, a resposta está aqui, função de Bessel, todos sabem achar a resposta do Gradenstein. Então, isso aí são coisas que a gente já superou, certo? Não é possível chegar aqui na aula de literatura ensinando gramática para vocês. Né? Todo mundo já sabe gramática, não vai estudar literatura. Então, eu acho que todo mundo que está nesse ponto de física
já passou por essa etapa assim, mais que ano de aprender a resolver integral, expansão em série, derivada, condição de máximo, mínimo, ponto de inflexão. É aquela cálcula, as coisas ali, eu não vou fazer isso não, isso aí tá bem. Todo mundo sabe, eu faço o pressuposto, todo mundo sabe, tá? Todo mundo tá aqui, você sabe, você não sabe, vai lá rever. Então não vou perder tempo com essas coisas. Não. Essa semana já foi lançado o MEICO 17. Essa semana foi lançado? Foi lançado. Alguém pegou o programa aí? Se dá, depois eu preciso ver. Ô, você vai ficar aqui no curso? Vou. Você é visitante ou não? Você é visitante, está me assistindo. Se você puder aparecer, você vai ter link. Pode ter o link também para receber. Fala aí, cara. O que tem? Mas essa semana foi lançado o MEICO 17. E ele faz não apenas esses cálculos, está falando de função inversa, etc., mas faz cálculos você pegando os campos, pode ser campo de Dirac, pode ser campo Ami, qualquer campo tem e tira com seu movimento, todos os cálculos você vai fazer com campo. A todos esses processos de Lagrangiano, já está implementado. Você faz com um software. Ué, se eu puder trazer. Esse é um trabalho feito pelo Edgar, pode falar do Edgar, daí ele está falando aquilo. Tá, se alguém quiser trazer, se você tiver agora depois, trazer alguém mais um trabalho que possa fazer uma, sei lá, uma instrução, uma demonstração aqui pra gente, fazer uns exercícios direto online, né? Bem complicado, que aí o meio não resolve fácil. Acho que isso é importante também. Existe, né? Um sistema muito bom que chama webinário. Sei. Então você dá um seminário que entra no computador da pessoa. Sei. Então é marcado um horário. E daí a pessoa dá o webinário e você chega na TV do teu computador. Você. Ah, teu computador pessoal. O teu pessoal. Você não precisa entrar nenhuma. Não é videoconferência, não é nada disso. Você está em casa. Em casa e o telefone. O telefone é grátis. Sei. Então você escuta a voz da pessoa por telefone. Entendi. E ela vai dando a aula e vai aparecendo na tela do teu computador. Onde você estiver. E daí pode dar um webinário sobre utilizar. Cálculo tensorial, né? Vai ser, não. Porque o Edgar, que é uma pessoa daqui que. O Edgar é um argentino, foi do CBPEP, ele é argentino, veio para o Brasil, fez o doutorado aqui no Brasil, mas depois ele foi para o Canadá fazer o postdoc e lá ficou. Ele hoje está contratado pelo Maple Center. Ele é o cara que desenvolve todos esses softwares de teoria de campo dentro do Maple. Então ele já implementou uma série de novidades muito importantes dentro do meio para fazer cálculos em teoria quântica, em teoria clássica e em teoria quântica. Está legal. Então, o Edgar ele tem esses recursos todos. Ele poderia fazer um tipo de webinar com o pessoal aí? Não, ele não tem tempo para ele. Tem que ser alguém lá da Prendanet, tipo o Boston, fazer e dar. Mas as pessoas também têm que ter um certo interesse. Não, né? Não, claro. O grupo que tiver interesse, vai atrás do PC, pode marcar um dia. Até um dia que eu não dê aula, pode marcar isso aí para quem quiser aprender esses recursos. Isso é importante, né? Eu acho que isso é bastante importante. Alguém que saiba realmente física computacional também, porque tem muito, hoje em dia, né? Quem vai fazer fenomenologia de partículas, se não souber fazer isso, não faz nada. Se lá no CERN, os caras já têm tudo pronto. Os caras já têm todas as simulações de Monte Carlo. Você fala de um evento, o cara, mas não estou brincando não, em 2 minutos o cara já tem os resultados que vão ser o paper. O paper já está escrito, só está esperando o resultado. Sai o resultado, joga ali, em 2 minutos o resultado está pronto. Agora, se a gente for fazer tudo na mão, fazer todos os procedimentos, né? Pelo método cavalheiresco de fazer os cálculos, resolver as integrais, a gente não vai fazer nada. Então tem áreas que se a gente não souber isso muito bem, modelagem, simulação, não vai poder competir, porque os sistemas dinâmicos, né? Tem uma certa hora que o cara precisa fazer cálculo dentro dos príncipes, às vezes fazer simulação em Monte Carlo. Então, eu acho que essas novas tecnologias são importantes, sobretudo no momento de um curso como esse, que é um curso assim, mais básico, o cara já começar a treinar num curso como esse, a usar esse ferramental, não quer dizer que o cara vai esquecer de calcular uma integral, né? Vai esquecer expansão em série de Fourier, não importa. Mas o cara simplesmente sabe, ele já viu aquilo uma vez na vida. Depois ele bota o meio para trabalhar com ele, ou matemática. Eu acho que a gente tem que adotar um pouco essa postura, para a gente poder fazer coisas mais complicadas. Senão a gente fica resolvendo sempre situações que são simétricas, né? E a vida não é nada simétrica. Né? Porque esse software. Isso quebrada, né, Nilo?
E só precisa criar uma indústria do automóvel, entendeu? A cada ano, não fica, você pode comparar o Volkswagen de hoje, dos 10 anos atrás, sei lá fora, entende? Sim. Então, quer dizer, a capacidade de fazer cálculos para você muda a cada ano. E como a gente não tem essa cultura, a gente fica pensando que tudo é uma palavra só, matemática. Que vocês têm que saber resolver os cálculos integrais, isso é problema pessoal. Né? Se o cara sabe resolver integral, eu suponho que o cara que chegou no CVPF saiba. Então eu não vou ficar testando, pô, o cara errou na integral, vou pagar uma integral difícil para o cara levar 2 dias fazendo integral e misturar a física do problema. Isso aí é detalhe, né? Integral é a parte de cálculo aí. Só se o cara quiser aprender geometria diferencial, tudo bem, a gente tem que dar um curso. Se quiser aprender topologia algébrica, aí a gente tem que ensinar, porque isso não faz parte do domínio público ainda da física. São tópicos mais, assim, mais delicados em física. Mas assim, essa parte de cálculo, essa parte de álgebra, tudo isso aí já, já viu isso. O cara pega o manual, aprende rápido. Agora, a parte mais abstrata não, topologia, geometria algébrica, teoria de números, isso aí. Cara, se for estudar a teoria de cordas aí, tem que aprender isso, é diferente. Então, não. Eu tinha um interesse pessoal, assim, eu sempre fiquei muito curiosa de ver a teoria do caos, porque às vezes a gente estuda muita física e assim, ficou muito nebuloso, até na época do doutorado, assim. Sim. Você gostaria disso? Gostaria. Uma vez aqui no curso eu coloquei, eu estava lendo uma tese do doutorado e aí a gente trabalhou integrabilidade de caos em teoria de câmbio, que é complicado. Em física, em partículas, em sistemas de partículas, existem teoremas, existem critérios de estudar causa e integrabilidade. Isso está bem determinado. Agora, em teoria de campos, a questão está em aberto. Então, eu posso colocar aqui no curso. Eu vou colocar aqui, então, esse tópico também. Causa e integrabilidade em teoria clássica de campos. Vamos ver se a gente consegue fazer alguma coisa. Tá? Acho interessante isso, sim. Estudar esse regime caótico, né? Eu sou do mesmo jeito, aquela parte do SEO4, que não estourava. Cada vez que eu fazia... que eu procurava no Google este quadro de dimensões, sim, tudo botava mil costas. Sim, sim. Então, eu tentava quatro dimensões. Tá. SO4, não é SO13. Você queria ver o SO4 mesmo? É, eu vou estar começando isso no curso de iniciação científica agora. Esse sábado agora não, depois é dia 23. Provavelmente dia 30 de abril. No início de abril, na próxima, eu tenho que terminar um. SO2, aí eu vou começar SO4 para iniciação científica. Mas aí você não precisa virar aula, a aula é sábado, está gravada. Depois eu vou gravar essa aula de novo, você assiste. Porque eu fiz a iniciação, né, para a gente com o Fernando, e eu fiz uso do produto exterior e a iniciação do tensor métrico. Isso. E não posso fazer ser o momento angular em fora de dimensões, não sei por quê. Não sei se meus cálculos estão errados, mas eu fiz duas vezes os cálculos e acho que não estou errado, mas esse tempo, o sistema de equações do meu sistema era muito grande. Mostra hoje, procure de agora, mas eu não estou aqui. Ah, sexta-feira. Vamos colocar esse tópico aqui, até para os cosmólogos, isso aqui é importante, né? Porque eu sei que vocês, quando vão estudar a solução das equações diferenciais a curto prazo, agora que os modelos cosmológicos, vocês podem entrar em regime de caos. Então, isso é uma coisa que tem critérios que vêm sendo estudados para caos em teoria de classe de campos. Isso aí não é assim. Esse caos em teoria clássica de campos aí é um problema muito grande. A mecânica de partícula já tem muitos teoremas, a situação é muito clara, mas em teoria clássica de campos. Não podemos colocar isso, pode ser interessante. Só um comentário, eu acho assim, não que seja necessário entrar nesse, tipo, aprofundar esse assunto. Claro, claro. Mas é porque às vezes é nebuloso, até a gente começar isso. A estudar, mas eu dei uma tese que eu orientei, o cara faz 2 capítulos de revisão sobre isso. Ele faz 1 capítulo de revisão sobre causa e integrabilidade mecânica de partículas, e depois ele faz em teoria de campos clássicos. Aí depois eu dou a tese diferente para a tese ideal para vocês, tá? Ele defendeu essa tese, acho que em 2006. Aí tem vários critérios ali sobre trabalhos clássicos, né? O FADF mexeu sobre isso, então, sobretudo os russos, são fortes nessa discussão do caos em teoria de caos. Bom, então tá legal. Porque tem que o relógio que parou para trazer pilha. São 5h35. 5h35. Ah, então tá. Então a gente vai até 5h30. Não, até 5h15 para 6, eu dou um intervalo de 15 para 6, 6 horas. Acho que eu tenho pilha lá na sala. Mas tá, ele tá mexendo, tá?
Na média, deve estar parado na média, né? Vamos tirar a filhazinha, vamos jogar fora um bicho selecionado, eu acho que tem pilha lá na sala. Eu trago. Então quando for 15 para as 6, vocês me avisam aí, por favor. E aí a gente. Bom, então vamos lá. Então, primeiro tópico aí, a gente está querendo passar das partículas para os campos. Oi, fala. Você vai falar de. Aqui não, nesse curso não vai dar para falar não. Pode ser um curso de supergravidade nesses três dias, de hoje não vai dar. Não tem muito contexto não. Pode ser que de repente, né, uma pergunta vai levando as pessoas falando, né, mas não estudando. Bom, então, o que a gente está... O problema todo da mecânica, né, que a mecânica newtoniana é a distinção de sistemas de partículas. E a gente está querendo fazer a transição para sistemas contínuos. Esses sistemas contínuos são descritos por campo. Então, como eu falei com vocês, esses campos podem ser clássicos ou relativísticos, clássicos no sentido de não relativísticos. Ou esses campos também podem ser clássicos relativísticos e ao mesmo tempo quânticos. Então, à medida que um campo deixa de ser clássico, passa a ser relativista, ou deixa de ser clássico e passa a ser relativista quântico, ele vai ganhando mais estrutura. O campo vai ganhando mais, mais atributos. Né? Então, o campo clássico, para nós, normalmente, quando a gente fala de um campo clássico que não precisa ser relativista, então, um campo clássico, nós imaginamos que seja alguma representação ou representar em régua, né? Alguma representação irredutível, aí vai, né? Irreducible representation, tá? Do grupo SO3. É o grupo que vocês conhecem lá da mecânica das transformações de Galileu, né? A mecânica newtoniana, ela tem invariância galileana, ela é invariante por transformações de SO3, então, transformações que tem essa característica aqui. T' é igual a T mais uma constante, e x' e, por exemplo, tem uma matriz aqui que pode ser rj, rj, pode ter aqui o tempo, pode ser vic, e aqui o psi. Então, essas são chamadas transformações de Galileu. Transformação de Galileu, aqui eu tenho uma matriz de SO3, então uma matriz ortogonal 3x3, especial, com determinante 1. Então, é uma matriz de SO3, né? O que é uma matriz de SO3? É uma matriz que tem essa característica aqui. Ela é transposta, né? Ela é ortogonal, o inverso dela é transposta, e ela tem determinante 1. O S significa especial, determinante igual ortogonal. Todos nós sabemos que uma matriz ortogonal satisfaz a essa condição. A matriz ortogonal N por N, ela satisfaz a essa condição. Portanto, se eu tirar o determinante dessa equação, o determinante dessa matriz ao quadrado vai ser 1. Então, toda matriz ortogonal tem determinante mais ou menos 1. Qualquer que seja a matriz ortogonal, o determinante é mais ou menos 1 por causa dessa relação. Só tirar o determinante aqui e o determinante aqui. Matriz de determinante 1, produto delas, dá sempre uma matriz de determinante 1. Se eu multiplicar duas matrizes com determinante menos 1, eu ganho uma matriz de determinante 1. Eu saio da categoria. Mas qualquer matriz que eu multiplicar que tenha determinante 1, continua com determinante 1. Se eu inverter uma matriz de determinante 1, ela continua com determinante 1. Propriedade. Então, o grupo SO3 é aquilo que a gente fala. É o grupo das transformações ortogonais, 3x3, ortogonais e especiais. Determinante 1. Deixa eu apagar só um instantinho. Então aqui eu tenho essa toda a matriz ortogonal 3x3, depende de três parâmetros reais. Né? Sai dessa relação aqui. Quando eu pego R transposto, R igual a identidade, né? Essa equação aqui é uma equação. Em princípio eu tenho 9 elementos. Essa matriz, isso aqui é um sistema de 9 equações, é uma matriz 3x3, é um sistema de 9 equações. Com 9 variáveis, em princípio, a minha matriz é 3x3, alfa, beta, gama, delta, epsilon, elementos. Mas aí esse vínculo aqui, ele me diz que toda a diagonal dela tem que ser 1. E eu excluo todos os elementos. Aí essa matriz aqui, por construção, é simétrica. Então,
Quando eu impuser as equações que saem daqui, essa parte em cima da diagonal é igual à parte embaixo da diagonal. Então, eu vou ter três vínculos na diagonal, eu vou ter que impor que o elemento 1, 1 aqui é igual a 1, o elemento 2, 2 desse produto é igual a 1, o elemento 3, 3 é igual a 1. Então, tem três vínculos entre esses parâmetros. E depois, os vínculos que estão em cima são os mesmos que estão embaixo. Então, a condição de ortogonalidade define seis condições de vínculo. Então, sobra no final do dia três parâmetros independentes. E a gente sabe lá do nosso curso básico que uma matriz ortogonal 3x3 ela é parametrizada pelos três ângulos de Euler, né? São os três ângulos de rotação. Então aqui eu tenho três parâmetros reais. Aqui eu tenho três parâmetros reais, são as três velocidades. O referencial não só pode estar rodado, mas ele pode estar ajustado. O cara pode estar se movendo. Então aqui eu tenho outros três parâmetros reais. E aqui eu tenho as translações. Então esse setor aqui me dá 3, 6. 9, 10. Então tem 10 parâmetros, o grupo de Galileu é um grupo de 10 parâmetros. Um parâmetro que pode estar dando a translação temporal, um parâmetro vetorial que está dando a translação espacial, esse aqui também está dando como se fosse uma transformação sem rotação, com os eixos paralelos, mas com um sistema transladado com velocidade constante. É um boost. É um boost galileano, não é um boost relativista. E aqui as matrizes de rotação. Então, o grupo de Galileu é um grupo de 10 parâmetros. O que está embutido no grupo de Galileu, mais importante, que dá o característica dos campos, é o grupo de rotações. Quando a gente faz aquele famoso curso de Física 1, primeira pergunta, ou Física 0, né? Introdução à física. Classifique grandezas, dê exemplos de grandezas escalares, vetoriais, escalares, tensoriais, né? Os que noriais ninguém pede, né? Mas já podia pedir, né? Já podem conhecer. Então, a gente sabe que eu estou classificando as grandezas de acordo com as características que elas têm sob condições. Então, a gente sabe que o grupo SO3, né, como ele tem determinante 1, toda a matriz com determinante 1, ela pode ser escrita como exponencial de uma matriz com traço zero. É álgebra linear, né? Toda matriz de determinante 1 pode ser escrita como exponencial de uma matriz com traço zero. Então, se eu parametrizar a matriz ortogonal dessa forma, que é a matriz especial dessa forma, por ela ser ortogonal, essa relação vai valer. Transposto dela, transposto da exponencial, é exponencial do transposto, e a inversa da exponencial é isso aqui. Então a gente sabe que toda matriz ortogonal, ela pode ser escrita como exponencial de matrizes antissimétricas. Então, as matrizes antissimétricas são importantes porque elas definem, na verdade, as matrizes ortogonais. Isso aqui é o que nós chamamos de grupo, e isso aqui é o que nós chamamos de álgebra de Lie. Então, a álgebra de SO3, isso está nas aulas que eu vou explicar, quem quiser pegar o outro site para poder ver lá. Então, essa matriz ômega é uma matriz antissimétrica 3x3. A matriz antissimétrica 3x3 mais geral que eu posso escrever é essa aqui. Então, toda a matriz ortogonal 3x3, pode ser escrita, especial, determinante 1, pode ser escrita como exponencial de uma matriz real. Real e antissimétrica. Essa matriz aqui não pode ser expandida nessa base. Eu posso botar esse menos aqui, esse mais aqui, a questão de gosto. Então, a gente sabe que existem três matrizes de base que podem ser usadas como base para a expansão de qualquer matriz antissimétrica 3x3. Essas são as chamadas matrizes geradoras da álgebra de SO3. Então, quando a gente fala de rotação, a gente está falando disso. A gente está falando de um objeto, né? Um objeto tem um escalar. Quando eu faço as rotações nas coordenadas, minha coordenada de posição, ela sofre essa transformação, onde essa matriz aqui é exatamente uma matriz dessa categoria. Posso colocar aqui S. Então, essa matriz aqui garante, né, que esse objeto aqui tem uma outra propriedade importante, que isso aqui garante que o produto escalar é invariante. Se eu pegar para qualquer vetor, né, se transforma desse modo. Posso escrever isso aqui na forma vetorial. Vetor. Matriz. Então, o produto escalar de dois vetores eu posso colocar em forma matricial, né? V' transposto, V
vida da primeira. Então isso aqui vai mudar. Via transposto, então, se essa matriz aqui é ortogonal, automaticamente o produto escalar que morre nesse vetor é preservado, o produto escalar em geral é preservado, então essa matriz preserva a geometria, ela preserva os ângulos e os módulos dos vetores. Quando tiver os vetores, os módulos dos vetores. Então, essa transformação aqui, esse grupo aqui, ele é usado como sendo um grupo de base para classificar os nossos campos clássicos. Então, quando a gente está falando o que é uma grandeza escalar, o que é uma grandeza vetorial, o que é uma grandeza tensorial, a gente está falando de uma grandeza aqui. Quando eu faço uma rotação dos eixos coordenados, essa grandeza muda, covariantemente muda, com esse sistema de eixos, né? De acordo com essa matriz aí. Para quem lá se lembra, essa matriz aqui gera transformações no plano XY, em torno do eixo Z. Essa matriz aqui faz uma rotação em torno do eixo do Y, portanto ela acopla o Z com o X. E essa matriz aqui acopla o Y com o Z. Mais uma rotação em torno do eixo do X, uma rotação no plano do Y, Z. São as três rotações fundamentais, e aí a gente define os ângulos de Euler, né, em função. Né? Geralmente a gente parametriza uma matriz com ângulo de Euler, né, como é. Sendo. Foi falar com qual a diferença então entre a teoria de grupo e a monarquia? Quer dizer, os dois estão sempre buscando um absoluto? Um absoluto. Yeah. Quer dizer, isso, vamos dizer assim, a teoria de grupo, né, ela está buscando alguma, ela pressupõe um princípio de invariância, alguma coisa que seja absoluta, alguma coisa que não mude quando eu faço algum tipo de transformação. Então, assim, a teoria de grupo, ela pressupõe que eu tenha alguma transformação que vai deixar invariante alguma grandeza. Nesse caso, o absoluto é o produto escalar, na verdade, o absoluto é a métrica. A gente deixa a métrica invariante, a gente não muda nem os ângulos, nem os módulos. Deixando a meta invariante. Nesse sentido, vou dizer, a teoria de grupo é meio monárquica, porque ela impõe um absoluto, só que ela, ao mesmo tempo, é muito democrática, porque ela admite a estrutura de multiplets. Então, dentro dos multiplets, você tem uma plena equivalência. Você pode passar de um objeto, ninguém é distinto de ninguém, você pode passar de um objeto para outro por uma transformação do grupo. Ao mesmo tempo, mesmo que a simetria seja quebrada, você sabe regular as diferenças. Então, você também harmoniza as diferenças. Mesmo que haja diferenças, elas são coordenadas pelo próprio grupo. Então, nesse sentido, a teoria de grupo ela é um esquema, vamos dizer assim, bem democrático, dentro das grandezas físicas. Ela estabelece a estrutura. O mais importante é a estrutura de multiplete. Você passa de um objeto para outro e todos são igualmente aceitáveis. É uma questão de ponto de vista, é uma questão de convenção. O que é próton para você, o que é nêutron para mim? Dentro do mundo da física nuclear, com simetria SO2, não tem carga elétrica. Próton e nêutron, do ponto de vista da interação nuclear, não tem campo eletromagnético. Então só tem interação nuclear. Então próton é uma coisa que é nêutron. Agora, o que é próton, o que é nêutron? É uma questão de convenção. Eles dois, a seção de choque, próton-próton, nêutron-nêutron, próton-nêutron é a mesma. Então o que é próton, o que é nêutron, o mundo nuclear não consegue distinguir. Aí você faz uma convenção, que é justamente a ideia do multiplete. Você pode privilegiar o cara e a partir dele gerar todos os nós. Esse é o conceito de representação. A partir de um objeto você gera todo mundo. Então vamos lá. Então, ângulo de Euler, né? Então eu faço uma rotação em torno do eixo dos Z, de um ângulo gama, ou um ângulo alfa. Uma rotação em torno do ângulo do eixo do X, de um ângulo beta. E de novo uma rotação de um ângulo Z. De um ângulo em torno do eixo dos Z, de um ângulo gama. Então a gente parametriza a matriz de ângulo de Euler dessa forma, mas na verdade é um produto de três matrizes dessa categoria aqui. Essa matriz aqui é exponencial dessa, uma rotação em torno do eixo do Z. Essa matriz aqui faz uma rotação em torno do eixo do X, então ela acopla Y com Z. Então é a exponencial dessa matriz com gama. E essa matriz aqui faz uma rotação de todo o eixo do Z de novo, então ela acopla X com Y, então é a exponencial dessa matriz. A gente vai usar essa parametrização, né, do grupo SO2 para nós, eu estou dando um intervalo, tá? Então vamos classificar grandezas escalares. O que é o campo escalar? Campo escalar, para nós, então, vai ser um objeto que é definido em todo o espaço. Então pensa no campo escalar clássico. Então, ele é um objeto que é definido em todo ponto do espaço. Eu tenho esse campo aí, essa função que me leva x desse espaço unidimensional, só tem uma componente, e a transformação que caracteriza esse objeto como escalar
é que se nós fizermos uma rotação SO3 no sentido passivo, né, rodando o sistema de eixos, vivendo, né, fazendo isso aqui, tem esse sistema de eixos, e vou fazer essa rotação no sistema de coordenadas. Estou fazendo uma rotação no sentido trigonométrico de um ângulo alfa. Isso aqui é o que nós chamamos.